fica estressadinho, caso aqui eu te exponha. Não fica estressadinho, Vitorando te exponha. Vou falar do jogador que acha muito que é zica, só sabe passar vergonha, só sabe passar vergonha. Tuts, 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 quero ver. Cê nem vê, vai jogar uma ranqueada, só sabe morrer. É emulador e acho que é melhor que mó vai ler. Tuts, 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 quero ver. Tuts, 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 quero ver. No Instagram é um leão, no campo cê nem vê. Vai jogar uma ranqueada, só sabe morrer. Tuts, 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 quero ver. Tuts, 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 quero ver. Campo e cê nem vê, vai jogar uma ranqueada.